tava onde, hein, doida do não cara? Não interessa, moeda. Não interessa. Tem que dar satisfação da minha vida pra vocês, né? Tem que dizer aqui. Bando de macho barbado, querendo satisfação da minha vida. Pra tu pegar isso aí e mandar enfiar no meio do filho da. Tava resolvendo um rolê meu, coisa particular minha, da minha vida, você cuida da sua. Só que eu tô de bom humor hoje. Como é que vocês aguentam um negócio desse, hein? Ai, pô, uma p.